Carnificina, galera! Papai na área! Hoje é o segundo. Hoje é o vídeo de unboxing do segundo item do diorama do Rafael Albuquerque. O primeiro foi a Spider-Gwen, que foi o vídeo anterior aí. E agora vamos fazer o unboxing do Carnificina, que é a segunda peça do diorama. As próximas peças estamos esperando o Iron disponibilizar para venda, Pizzitoys, e para a gente saber o preço, né? Vamos lá. E é unboxing hoje mesmo, hein? Unboxing. Vai pedindo um like aí pra galera. Dá like, inscreve no canal e ativa o sininho, que é muito importante. Galera, outra coisa. Tem um vídeo nosso que a gente comemorou quando um vídeo chegou a 500 visualizações. E essa semana. Espera aí, só um minutinho. E essa semana nós tivemos um vídeo que chegou a 1.000 visualizações. Passamos dos 100. Nossa! Espera aí, só um minuto. Passamos dos 100 inscritos. E Nós é isso temos aí. mesmo. Espera aí, deixa que o papai abre. Só um minutinho. É muita peça, essas peças são bem fininhas, galera. Tem que tomar muito cuidado. Então, vamos começar pela base, que é o importante. Eu quero ver como isso vai ficar montado. Vai ficar lindo, hein? Vamos lá, galera. Então, vamos lá. Essa é a segunda parte. Um isoporzinho aqui. Essa é a segunda parte da parte da ponte, da peça, do diorama. Carnificina, Carnate, Iron, Pizzitoys, enfim. E vamos colocar aqui, eu vou montando aos poucos para vocês. Esse é um pouquinho mais complicado do que o da Spider-Gwen. Posso pegar esse? Pera aí, o papai vai pegando e vai te montando. Você só vai de olho que é melhor. Porque senão dá bagunça. Olha que peça linda. O acabamento dela é muito diferente. Hoje eu não vou conseguir Para dormir, quem não. conhece aí o Carnificina, Nossa! muito legal o Hoje eu não acabamento. dormi. Não, pensei que ia ser menos. A pose dele. Pensei que ia ser menos de tempo. Os dentes dele aqui afiados, ó. Nossa! Todo o acabamento aqui, ó. A textura, muito legal. Algumas pessoas, eu vi uns vídeos aí que falaram que não era. Parecia uma massinha, parecia um plástico, mas não, é o estilo da peça, do Carnificina. Ele é assim e é muito legal. Eu vou colocar aqui na base e aí vai mostrando aí pra galerinha. Essa base é diferente, olha. E a Spider-Gwen tava pra cima e ele tá pra baixo. É Então, claro, ela tá essa. dando chute na cara Eu vou dele e ele pôr assim, tá ó, pra ficar tipo. mais fácil pra vocês. E eu vou pegando as Ele tá outras tipo. peças aqui. Nossa, ela vai dar um chute na minha carinha. Oh, Chile! Ó. É isso que eu É, queria essas saber. peças são muito sensíveis. Então o papai vai abrindo e colocando lá. E você vai só fazendo os comentários. Tá bom. Amanhã tem lançamento na Iron. Das outras peças do Avengers Endgame. Primeira parte tá aqui, ó. Muito louca, né, filho? Nossa, hoje eu não vou conseguir dormir, Não vai conseguir dormir? Tá com medo? Essa daqui. não. Nossa. Pera aí, deixa o papai colocar aqui. Parece real. Eu acho que essa daqui é aqui, ó, galera. Não. Não tá muito bem encaixada. Deixa eu ver. Pode ser que seja aqui. Eu vou ter que apelar para a caixa ali. Peraí. Não. Deixa eu ver o que mais tem caixa. Pode ser aqui, ó. Não, eu vou apelar para a caixa. Por enquanto, vou mostrando aqui as pecinhas.
Filho, conta aí. Você viu o Thor lá na Iron? O Thor barrigudo? Vi. Muito lindas as peças lá da Iron. 1/4. Do Thor. Pera aí, deixa o papai tentar encaixar essa, meu amor. Acho que vem 3 ou 2. Essa tá fácil. Foi aqui. Aqui é uma peça só. Ué, uma peça? É, são várias peças aqui e elas quebram muito fácil, então tem que ficar tomando um cuidado imenso. Essa peça aqui, galera, pelo visto, pelo encaixe, ela é aqui, ó. Aí, perfeito. Sabe por que aquela não tava encaixando? Porque essa aqui é aqui, ó. É, isso aí, você descobriu. Essa Esse daqui tem 2 buracos, então ela é aqui, ó. O único lugar que tem 2 buracos. Ou não, ou ela é assim. Aí, não, ela eu é só assim. Sei que aí. Aqui, ó. Não tem ela mais é buracos. Assim. Te falei, peraí. A última, com certeza, é aqui, ó. Ela é aí. E essa daqui, ó, com certeza é aqui, ó. Tá difícil. Eita, o que que voou aí, galera? Não foi não. Não voou nada. Deixa eu ver. Era um pedacinho do seu corpo. Deixa eu ver. Deixa eu ver porque não tô conseguindo. Ah, agora acho que eu descobri. Pronto, descobri, galera. Essa é a peça. Olha que peça linda, cheia de detalhes. Esse daqui não. Aí, não tá bem encaixando. Deixa eu ver se é assim mesmo. É, eu acho que ela é assim. Vem aqui do lado do papai. Dá licencinha pra mamãe filmar aí. Essa aqui é 1 em 2. Vem pra cá. Fica assim, ó. Pra mamãe filmar aqui, ó. Senão você tira o foco da câmera. Tá se escondendo agora, viu? Não precisa se esconder, não. Aham. Vamos voltar lá. E agora, galerinha, eu vou juntar pra vocês a peça 1 e a peça 2 do 7. Posso chamar, por favor? Ah, não sabe, papai. Ó, tenta. Faz você de novo. Aí. Isso. É só ir juntando até encaixar as duas pecinhas. Isso. Acertei ele. Ela tá a terceira peça. Acertei. A terceira peça, galera, que é o Venom, ela vai em cima dessa. Aqui, não sei se dá pra perceber. Aqui, ó. Deixa eu ver. O Venom vai em cima dessa e continua subindo. Então, o Aranha. O Aranha vai terminar mais ou menos aqui, ó. Vai ficar uma peça bem grande, um diorama bem grande com o Aranha aqui em cima. Vai ficar lindo isso. Eu pensei que não ia encaixar, mas encaixou. Deixa o papai virar assim, ó. Ai. Que peça linda, hein, meu? As duas, né? São muito lindas. É, aqui embaixo eu já tinha ouvido falar que não encaixava tão perfeito aqui, ó, mas eu achei que ficou bom. É, não achei ruim não os encaixes. É, todos os encaixes aqui foram muito bem feitos. É. E graças ao lote 150 aí nós vamos ter oportunidade de ter o Venom e o Spider. Vai ser nosso primeiro Spider, né, filho? Não temos nenhum Spider-Man. Eu acho que a gente tem, né? Não tem, não. Galera, vamos aguardar não, então a os gente próximos. Já tem aqui um. Só que é só o busto. É só o busto. Algumas peças não encaixavam tão bem aqui, vai ó. Vai ser nosso primeiro Homem-Aranha da Iron. Mas essa tá muito boa. Nosso primeiro Homem-Aranha. Vamos nos Olha pedir isso. Da galerinha? Galera, é um dos sets até agora que eu mais gostei. Eu também. Galera, continuem vendo nossos vídeos lá. Deem like, compartilhem aí para os conhecidos. E vamos nos pedir, filho? Vamos. Então dá um tchau aí. Dá like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Tchau, Rui. Tchau, galerinha. Tchau. Falou.